sou a Aline e eu estou aqui para enviar nenhuma das alternativas para fazer um novo quadro do Em Cena. Se você já acompanha a gente aqui no canal, você sabe que no Em Cena a gente escolhe um filme ou uma série para analisar algumas cenas deles, umas duas ou três. Nesse vídeo especificamente eu escolhi quatro, mas para mostrar aí por que essas cenas são tão legais ou importantes. E o filme que eu escolhi para fazer esse novo Em Cena é Jurassic Park. Jurassic World 2, Reino Ameaçado, estreia nos cinemas no dia 22 de junho, então tá aí pertinho da estreia do novo filme da série. Mas não foi por isso que eu escolhi esse filme, e sim porque eu gosto muito dele. E eu acho que tem algumas cenas muito legais de serem analisadas. Mas antes de eu entrar nessa cena, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Isso ajuda muito a gente a crescer no YouTube, tornar o NA um canal mais relevante e fazer com que a gente continue produzindo conteúdo pra ele. E não esqueça também de curtir esse vídeo se você gostar do conteúdo, porque esse curtir também é muito importante pra gente. A primeira cena que eu separei aqui é quando os visitantes do Jurassic Park, a Ellie, o Dr. Grant, o Malcolm, eles chegam pela primeira vez no parque e se deparam com os dinossauros, coisas que eles nunca tinham visto antes. É claro que quando eles foram convidados, eles sabiam que eles iam encontrar dinossauros de verdade, mas eles ainda estavam um pouco céticos. E eu gosto muito de como o Spielberg constrói essa cena. Nem nós que estamos assistindo o filme tínhamos visto os dinossauros até então. E a primeira vez que a gente vê os dinossauros no filme também é nesse momento. Só que antes da gente encarar os dinossauros junto com eles, a gente vê a expressão no rosto deles quando eles estão vendo os dinossauros. E é claro que os primeiros dinossauros que eles veem são dinossauros imponentes, dinossauros dóceis. E nós vemos o deslumbramento deles para em seguida sermos deslumbrados também com aquela cena. E aí a música, que é uma das melhores músicas para mim no cinema, ela sobe e você é apresentado ao Jurassic Park, a tela vai abrindo, você vai vendo não só o brontossauro, que é o dinossauro, né, grandão, que tá em evidência, mas também vários outros dinossauros andando em manada. E a gente consegue, junto com os personagens, também ficarmos deslumbrados com esse lugar. A gente finaliza aí com o personagem do John Hammond, brilhantemente interpretado pelo Richard Attenborough, fazendo as vezes aí do próprio Spielberg e nos dizer "Welcome to Jurassic Park." Bem-vindos ao Jurassic Park. Pra mim, essa cena mostra bem por que o Steven Spielberg é o mestre do cinema de espetáculo. Ele consegue criar toda uma expectativa em você e quando ele apresenta, ele não decepciona. Outra cena muito icônica em Jurassic Park é a cena do ataque do Tiranossauro Rex. E aqui eu vou também tomar um pouquinho aí dos argumentos que eu usei na cena anterior, que o Spielberg usa novamente, mas para criar um outro efeito cinematográfico, que é o de causar tensão. No outro, ele fez isso para causar deslumbramento e agora para a gente ficar realmente com medo. Tudo foi criado para que a gente tivesse receio do T-Rex. A gente sabia desde o começo, inclusive desde aquela cena lá em que o Jurassic Park é apresentado, que eles também tinham criado um Tiranossauro Rex. Por mais que a gente desconheça dos dinossauros naquele momento, a gente já entende que ele é um dinossauro grande e bem perigoso. Quando os personagens estão passando pela cerca do T-Rex, a nossa tensão vai aumentando também. A gente vê o tamanho do cercado dele, entende o tamanho do perigo que ele representa. Inclusive, eles colocam lá a cabra, que é para servir de alimento pro T-Rex e para trazer ele mais próximo da cerca. E nesse momento a gente já sente a tensão também de talvez eu não quero que ele se aproxime, mas quero ao mesmo tempo, porque, né, a gente vai criando essa coisa de a gente quer ver, mas ao mesmo tempo o Spielberg consegue fazer com que a gente tenha medo daquilo, do que pode acontecer se ele se aproximar. Até o momento que a gente chega, que o sistema de segurança da cerca é desativado e o T-Rex finalmente consegue escapar. E uma coisa legal que talvez você deva saber é que o T-Rex, ele foi construído todo de animatronic, ele é um robozão, eles fizeram ele em tamanho real, ou seja, não tem nada digital lá naquele T-Rex. Eles realmente construíram aquele bichão. Quem fez esse trabalho incrível foi o pessoal da Stan Winston Studios, que divulgaram vídeos que tem lá no YouTube, eu vou deixar linkado aqui na descrição, de como foi o processo de criação do T-Rex. São vídeos bem curtinhos, divididos em três partes aí, e eu recomendo vocês assistirem porque é bem legal. Ou seja, mais uma vez, o Spielberg usou aí essa
técnica dele de fazer com que a gente ficasse na expectativa, e na hora que ele foi entregar aquilo de fato, no caso, o nosso foco de tensão e de medo, realmente foi uma coisa impressionante. O T-Rex até hoje é uma das coisas mais reais que a gente vê no cinema aí, inclusive superou os dinossauros que foram feitos digitalmente aí em Jurassic World, que não eram nem de perto tão impressionantes quanto aquele de 1993. Outra cena muito icônica aí em Jurassic Park, tão icônica quanto o ataque do T-Rex, é o ataque dos Raptors na cozinha contra as crianças do filme Alex e o Tim. O Spielberg teve todo um cuidado em construir essas que são as duas grandes ameaças do filme, o T-Rex e o Raptor. E o engraçado é que por mais que o T-Rex seja uma ameaça grande em relação a tamanho mesmo, o Raptor, ele é de fato construído como a maior ameaça do filme. Quando as cercas são desligadas, o primeiro questionamento é: mas e as cercas dos Velociraptors? Ah não, dos Raptors tá funcionando. Tipo, o T-Rex tá solto no parque, mas os Raptors ainda tá funcionando, então ok. Estamos mais tranquilos. Pra gente entender o quão ameaçadores eram eles. A gente demora mais pra ver os Raptors do que pra ver o T-Rex. Então o T-Rex é, assim como os dinossauros lá no começo, ainda que uma ameaça, aquele deslumbramento. O Raptor não, o Raptor ele é só uma ameaça mesmo. Diferente do T-Rex, que tem aí seus pontos fracos, né, como pelo menos no filme, ele enxerga a partir do movimento, o Raptor não tem nenhum ponto fraco. E pior, ele é mais rápido do que você, ele ataca em bando, e ele é muito inteligente. A gente percebe que o filme ele trata ele realmente como um vilão quando você consegue enxergar que ele tem uma malícia no olhar. Então quando a gente chega na derradeira cena aí do ataque deles, não é à toa que essa é a última cena do filme, eu acho que o ápice do filme, a gente tá completamente aterrorizado pelas crianças. E mais uma vez, o Spielberg não só cria a expectativa, mas quando ele vai entregar a cena é magistral. A gente sente o medo dos atores, que aliás incríveis, os atores infantis. Toda a sacada da cena da cozinha e os vários cortes, como que eles fizeram, e a forma como eles usaram a astúcia para conseguir escapar dos Raptors. Tudo isso foi feito de uma forma muito eletrizante. Mas a última cena que eu separei aqui é uma cena que não tem nenhum tipo de dinossauro aparecendo e que mostra por que que Jurassic Park é um filme que vai muito além do entretenimento. É o diálogo entre o John Hammond e a Ellie, que tava lá explicando pra ela como ele fazia os espetáculos do circo de pulgas e tudo aquilo era uma ilusão. E como ele queria criar ali no parque, no Jurassic Park, uma coisa que fosse real, uma coisa que as pessoas pudessem ver e tocar. E aí ele começa a ir além disso, falando que foi ele cometeu alguns erros ali no Jurassic Park, mas que na próxima vez eles vão ter mais controle, e a Ellie corta ele e fala: não, isso, você ainda tá no circo de pulgas, isso aqui ainda é uma ilusão. A ilusão é que você tinha controle sobre isso, você nunca teve controle sobre isso. A Ellie explica que ela mesma ficou embasbacada com o poder daquele lugar, mas que ela não respeitou de fato aquele poder, e eles estavam pagando por isso, assim como o próprio John Hammond, que colocou tudo aquilo num parque sem respeitar aquele poder da natureza. A gente vê isso várias vezes durante o filme, mas eu acho que esse é um momento em que a gente percebe isso de uma forma mais forte. Os dinossauros, eles representam um poder da natureza, um poder que tinha sido extinto e que por capricho humano tinha sido trazido de volta. E como a Ellie fala aqui, ninguém respeitou esse poder da forma como ele era, de forma natural. Não respeitou nem trazer ele de volta, algo que já tinha sido extinto, para um mundo que não era mais dele. E o Hammond e outras pessoas que estavam envolvidas com o Jurassic Park enjaularam aquele poder sem compreender o que ele era e que ele realmente poderia se expandir, afinal ele é o poder da natureza. Pela falta de respeito com esse poder dos dinossauros, dessa força natural, eles
acabaram aí perdendo o controle que eles nunca tiveram. E não só se colocando em perigo, mas colocando várias outras pessoas amadas em perigo também. Essa não é a primeira vez que o Spielberg brinca com isso. Se a gente vê aí em Tubarão, a gente percebe, por exemplo, essa questão da força da natureza, uma força que é temível, mas também é algo que está muito além do controle do ser humano. E a tentativa de controlar é que faz com que a natureza responda de uma forma terrível para cima dos humanos. E eles necessariamente perdem quando eles não respeitam. Aí ele fala aqui que ela não respeitava esse poder, assim como John Raymond também não, mas eu acho que dá para perceber uma certa diferença de como eles viam e se importavam com os dinossauros. Apesar de não respeitarem, como a Ellie coloca, eles têm sim uma certa admiração por aquele mundo e por aqueles dinossauros. Mas a gente lembra de um personagem que não tinha nenhum respeito, que era o advogado. Ele via o Jurassic Park e os dinossauros como simplesmente uma forma de ganhar dinheiro, e ele foi devidamente punido no filme, morto de uma forma horrorosa. E os outros personagens que tinham essa admiração e perceberam que eles não estavam respeitando, eles tiveram aí a devida redenção deles, entendendo e conseguindo sobreviver ao parque. No fim, parque de um lado, humanos do outro, a gente percebe que a vida encontrou um meio, vivendo aí em equilíbrio. Não existe forma do ser humano controlar essa força brutal, natural, crua que é a natureza, no caso, na forma dos dinossauros. Mas é isso aí, essa foi a minha análise sobre algumas das cenas de Jurassic Park, aka um dos melhores filmes já feitos. Se você gostou, comente aqui o que você achou, se tem outras cenas do filme que você também acha legais. E também me sugiram outros filmes ou outras séries pra fazer aí essa análise. Não esqueça de curtir o vídeo se você ainda não curtiu. E sigam a gente nas redes sociais, a gente tem aqui um Instagram do MA, que a gente posta coisas que a gente não posta aqui. E me siga também no meu Instagram pessoal e no meu Twitter, se quiserem conversar comigo. Além aqui dos comentários no vídeo, eu também respondo lá nas minhas redes sociais. E é isso aí, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.